Pessoal, dica para vocês aí de café da manhã, café da tarde, são as torradas tradicional da Balduco, tá bom? O legal é que tá com apenas 23 calorias por fatia. Eu vou deixar o link dela na descrição, pessoal, porque nem sempre no mercado você consegue encontrar com facilidade. Às vezes é difícil, né? E a gente sabe que nem todo mercado tem essas torradas. Às vezes o mercado só trabalha com o básico, né? Às vezes o que tem de básico não é alimento bom, né? Então, eu vou deixar até o link na descrição para você dar uma conferida na internet. Dá para comprar pela internet também. Às vezes tem frete grátis para kitzinho com 3, 4, 5 pacotinhos desse daqui. Então, acessa para poder conferir. E normalmente é bem mais barato comprar pela internet, pessoal, porque na internet você não vai ter aquele custo que o mercado todo tem, né, de manter toda aquela estrutura funcionando. E eu gosto também de pegar pela internet porque você não precisa sair de casa, não gasta gasolina, né, não perde tempo, não traz aquilo que você não quer, você consegue pesquisar muito melhor, então na minha opinião vale bem mais a pena. Aqui tem a tabela nutricional e é uma dica muito bacana, você que tem escritório, está trabalhando, às vezes quer deixar alguma coisa para o pessoal poder comer, ou você vai para um sítio, você vai viajar, quer levar algumas torradinhas. Eu gosto muito da Balduco também, porque eles capricham muito na embalagem, né? A embalagem é sempre muito bem feita, isso conserva o alimento, evita fazer sujeira quando você abre a embalagem, né? Evita dar bichinho, coisa do tipo. Cara, na minha opinião, vale bem a pena. A Balduco é especialista nessas coisas de café e tudo mais, né? Então, na minha opinião, vale super a pena aí para quem gosta, tá dando uma conferida e comprando pela internet. O link tá aí na descrição para vocês poderem conferir. Às vezes não tem na sua cidade, mas vale super a pena. E, gente, se inscrevam aqui no canal, ativem um sininho. O YouTube até me notificou esses dias aí, falou que a galera assiste os vídeos, mas esquece de se inscrever. Então, uma dica que eles dão é de eu pedir para vocês se inscreverem. Eu não queria ficar enchendo a paciência de vocês aqui, mas é importante ter cada um de vocês inscrito aí com o sininho ativado. É sempre muito legal e vocês fortalecem o canal para eu conseguir trazer cada vez mais conteúdo aqui para vocês, tá bom? Gente, muito obrigado. O link tá aí embaixo, acessa lá, dá uma conferida. Mas eu curto bastante. Se você gosta, deixa aí nos comentários o porquê você gosta. Se você também não gosta, pode colocar aí embaixo. Aqui é super livre no canal e é muito bacana saber a opinião de todos vocês. Mas fica uma dica bem, bem legal, pessoal. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu!